Fala galera, canal Rick Games, estou aqui no jogo de pesca, que os peixes são muito realistas, jogar com a pininha. Vamos começar. Eita, joguei a barra não. Cara, quando é engraçado, como é pequenininho de jogo, e eu tirar a foto dos peixes no meu tablet, eu tinha um tablet, tirar as fotos dos peixes que eu pescava nesse jogo. Pra guardar de lembrança, mas até hoje eu quebrei o tablet e me teimar. E é muito realista com dentro do jogo pra pescar o peixe muito realista. Essa barba e tá demorando pra pescar, tem lá pra lá e pra lá. Se mexe solar, vai, mexe, ó. Demora, não tá vendo nenhum peixe? Ou é defeito meu? Quer ver? Nesse vídeo todo eu não vou pescar nenhum peixe. Quem duvida? Eu. Quem não duvida? Eu. Eu duvido. Eu não duvido que todo esse vídeo a gente vai pescar sem um peixe. Assunto ruim. Vou fazer agora um pouco pra cair, ó. Rotei. Desculpe, arrotei. 1000 anos depois. Que demora. Bom, que dá pra saber se eu tô mexendo no celular, vocês, porque de onde eu mexo o celular, a vara mexe, né? Um pouquinho. Agora, mano, se o carro não tem peixe, não, vou andar de barco, então. Carro mesmo, olha. Sem nada de peixe. Vou andar de barco aqui. É, longe tá o verdinho que mostra se tem peixe. Eita, mano, é muito ruim. Vou reto. Ó, vou reto. Mano, tem nenhum peixe aqui. Não é possível. Que aqui não tem nenhum peixe. É possível, sim. Do céu, que não tem nenhum peixe. O lugar daqui é morto. Tá navegando aqui, deixar um peixe. Mas claro mesmo. Tem gosta de peixe aí. Outra bugada. Que eu não sei. Não peixe tem. Isso eu sei que não peixe tem. Possível. Mano, nem bosta de peixe. Tem nem bosta de peixe. Que bosta de peixe é, nem tem. Vou entrar no jogo de novo, né, vai? Vai. Saca, assim, ó. Agora sim tem peixe. Peixinho. Aqui, eu sei que peixinho. Que quer pescar aqui? Aí. Quero pescar aqui. Aqui tá cheio de peixe. Olha, é perto de uma casa, tem uma casa ali. Vamos ver. Vai. Vamos ver se tem peixe agora. Tem uma casa aí do lado. Acho agora a pesca. Não é possível.
que demora, Pirapora. Não é possível que eu não vou ficar quietinho, cavar. Quer ver que vocês vão falar esse vídeo chato de pescar, mas eu quero gravar. E vocês me encontram na Mano, não tem nada aqui. Vai, mano. Pô, mano. Pelo menos peixe pra vida acabar. Nossa, susto, levei. Faz o negócio da tela aqui. Quando aparece o azul, quer dizer que o peixe mordeu, mas não veio. Quando aparece o vermelho, mano, os peixes são chatos aí. Esse vermelho. Pô, tem peixe muito perto aqui, tá parecendo orbe, não é possível. Vai. Já não aparece. Tô com raiva já. Vai mostrar os peixes pro pessoal. Mas ninguém tá colaborando. Gente, eu percebi que mãe tá assistindo os vídeos, mas não se inscreve. Tem 105 de visualizações e ninguém quase se inscreveu. É pra gente ter 6 inscritos já. Ou mais ainda. Que demora. Pra essas coisas que demoram o quê? Não tem nada. Olha pra. Ai. Tô ficando irritado. De novo. Já. Já. O bom dá pra ver, não sei onde eu mexo o céu. Ai, foi. Tô pescando peixe. Vou pescar o peixe. Eu vou pescar o peixe. Pesquei. Que tamanho de peixe. Ainda é feio esse peixe ainda. Olha esse peixe, vou andar pra lá e pra cá esse peixe. Morre, fi. Morre. Nem a cauda dá pra ver certo. Good. Tá escondidinho. Olha escondidinho. Não vai pra devolver. Não devolve? Porque eu errado. Travou. Não. Facebook, o que? Um peixe, eu quero pescar outro. Não quero saber de peixe feio, não. Quero um bonito, prometo, pro vídeo acabar. Aí do lado, peço peixe. Peixe feio, branco. Eu lembro que tem um peixe aí que parece um velho. Peixe tipo peixe velho. E feio, só que consigo pegar ele. Não, e eu não quero. Eu quero outros peixes. Muito peixe bonito aí nesse jogo. Aí peixe feio pra mim, primeira vez. Que azar. E com certeza vai ter série disso. Com certeza vai ter série de jogo que estaria um jogo muito fácil de eu gravar pra vocês. Prometo, veio tirar foto, tá gravado. Mas mano, muito com peixe, peixe. Quase. Esse negócio só pra assustar.
Ai, ai. Que demora. Que demora. Mas que demora. Mas que demora. Num jogo fácil de gravar, tem que ter paciência. Muita paciência. Eu quero que seja pequenininho. Mano, esse peixe tá complicado, mano. Tá complicando. Tá complicado esse peixe. Esse aqui vai ser os peixes de vocês, galera. Mano do céu. Não, esse peixe tá complicado, Olha lá. Eu não posso deixar o que negócio vermelho bater em cima e não posso deixar de descer. Muito complicado. Mano, esse peixe aí tá forte. Ai, tá bom. Ele vai arrebentar o ar. Desce. Ele vai arrebentar. Aí, vem. Vem, eu consegui pescar, eu vou conseguir pescar. Quero só ver o jeito que ele é, mano. Nossa. E... pesquei. Olha o jeito que esse peixe é, mano. Bonito. Olha esse peixe, mano. Esse peixe foi duro. Acho que esse peixe foi o mais duro da série que vai ter. Olha aqui, ó. Só pra vocês verem direito aí o peixe. Chão que é. Olha. Esse sim é o peixe, ó. Olha o peixão pra vocês verem, ó. Agora vamos durar dele. Mas por aqui com esse peixe maravilhoso. Vou soltar ele já. Então, galera. Tchau. Falou. Tchau, tchau.